Dizem os antigos que se porventura uma mãe amaldiçoar seu próprio filho, somente a madrinha de batismo poderia retirar a maldição, de posse do pequeno manto usado na cerimônia batismal, que seria um pano preparado para enxugar a criança após o sacramento, que muitas mães ou madrinhas mandam fazer e depois guardam com muito carinho. Será verdade? Hoje falaremos de uma lenda bem conhecida no interior paulista, famosa na região de Águas da Prata, cidade próxima à divisa com Minas Gerais. Conta-se que por volta da década de 1930, uma moça muito boa e honesta casou-se com um homem e, apesar de ela já ter se casado com uma idade avançada para os padrões da época, os dois tiveram um filho, que chamaram de Adriano. Porém, nesta época, ocorria a Primeira Guerra Mundial, acontecimento banhado em sangue e repleto de jovens que morreram defendendo seu país. O pai de Adriano morreu nesse contexto da Grande Guerra, deixando a esposa sozinha e com um único filho. A mãe de Adriano, com a notícia de sua viuvez, mesmo com idade considerada avançada, cuidou bem, da melhor forma que pôde, de seu pequeno filho, de sua casa e da fazenda que seu marido havia deixado, nas redondezas de Águas da Prata, no interior paulista. Apesar de ter alguns empregados que a auxiliavam, ela trabalhava duro na lida diária e fazia o seu melhor para cuidar de tudo com esmero. À medida que Adriano crescia, ele se demonstrava um menino genioso e agressivo, que observava o cansaço e as preocupações de sua mãe, mas agia com todo desprezo, não se importando com nada, além de seu próprio bem-estar. Adriano era um tipo de jovem cego e narcisista, que apenas via suas próprias necessidades e vontades, sem nunca ligar para seus deveres. Saía noites a fio para bebedeiras, festas e diversões. Contudo, quando era hora de se preocupar com a fazenda que lhe dava o sustento, ou com sua mãe que lhe dera vida e provia suas necessidades, ele agia como um completo ingrato, se chateando e agindo agressivamente com a mãe, quando esta tentava lhe chamar a razão e pedir que assumisse algumas de suas responsabilidades. Certa noite, em Águas da Prata, Adriano soube de uma grande festa que ocorreria, festa maior que todas as outras que costumava ir. Seria cheia de bebidas, jogos e todos os tipos de diversões. Assim que soube da tal festa, Adriano logo se preparou para ir, pensando somente no divertimento que teria. Apesar de já estar acostumada com seu filho sempre saindo à noite e não tendo hora para voltar, sua mãe parece que teve algum tipo de pressentimento e não queria que Adriano fosse àquela festa. Ela sentia que algo ruim poderia acontecer aquela noite. Ela tentou falar com seu filho sobre isso, avisar de seu pressentimento, pois todos sabem que coração de mãe não se engana. Mas Adriano não deu ouvidos a ela. Começou a discutir e afirmou que iria de qualquer jeito àquela festa. Adriano ordenou a seus empregados que selassem seu cavalo de confiança, enquanto ele se arrumava para sair. Sua mãe, tomada de desespero ao ver que seu filho não lhe ouviria, tomou uma última ação desesperada, na tentativa de proteger seu filho de algo que ela própria ainda não entendia. E neste ímpeto, ela mesma soltou todos os cavalos da fazenda, acreditando que deste modo ela impediria seu filho de sair aquela noite. Quando Adriano não encontrou os cavalos da fazenda, ele foi atrás de sua mãe buscando explicações, e ela prontamente conta sem ressalvas o que tinha acontecido. Como estava preocupada com ele, então ela libertou todos os cavalos, a fim de que ele não pudesse sair aquela noite. Neste exato momento, Adriano já não era mais ele mesmo, ou talvez ele apenas tenha libertado o verdadeiro monstro que existia dentro dele, porque seu mau comportamento habitual e seu gênio irritadiço deram lugar a uma fúria sem igual. O rapaz agrediu verbalmente a mãe e, além disso, a jogou no chão e agrediu de várias formas. Não satisfeito com as agressões, ele fez o inimaginável.
Ainda tomado de cólera, Adriano jogou a mãe no chão, prostrada de quatro, como um animal. Colocou a sela de um cavalo em suas costas, subiu em cima dela e a obrigou a levá-lo até o local da dita festa. Não se sabe quanto tempo durou este percurso, mas quando chegaram ao local da festa que ele tanto queria ir, sua mãe, completamente esgotada, muito machucada e já moribunda, lhe falou pela última vez: "Filho cruel e desumano, por seres capaz de tratar tua própria mãe como um animal, todas as noites de lua cheia como esta noite de hoje, você vai se transformar em um animal." Dito isto, ela faleceu. Depois que Adriano ouviu a praga lançada por sua mãe e a viu morrer, ele saiu correndo mata adentro e desapareceu. Desse momento em diante, Adriano nunca mais foi visto, pelo menos não na forma humana. Após a noite deste ocorrido, em noites de lua cheia, as pessoas começaram a ouvir uivos e passaram a reparar no sumiço de alguns animais de suas fazendas. Passaram a encontrar também alguns animais mortos com mordidas enormes e despedaçados. Na época, houve muitos relatos de moradores da localidade que avistaram um grande animal bizarro, na forma de um lobo grande e estranho, que sempre aparecia nas noites de lua cheia. Com todos esses acontecimentos e relatos, chegaram à conclusão que só poderia ser o Adriano. E desse dia em diante, a tal criatura passou a ser chamada de Adriano Lobo. Nessa época, muitas histórias de ataques e avistamentos de lobisomem foram relatados. Gado estripado, sumiço de animais na região, foram atribuídos ao tal do Adriano Lobo, que após cometer uma crueldade sem precedentes com sua própria mãe, causando sua morte, foi amaldiçoado pela mesma a se transformar em uma fera, em um lobisomem. O que você achou desta lenda? A maldição realmente pegou e o Adriano passou a se transformar em um lobisomem? Deixe sua opinião nos comentários. E o nosso agradecimento ao inscrito Nandroide Freitas Gomes, que sugeriu que falássemos desta lenda aqui no canal. Boa noite!